história se iniciou há quase 10 anos, onde a fazenda começou a implementar todo um processo de adaptabilidade da microalga às condições do semiárido. A gente fez essa adaptação e há 4 anos a gente conseguiu realmente o registro, né, tanto na Anvisa como nos órgãos ambientais, e as licenças necessárias para produzir essa microalga em escala industrial. Hoje a gente tem um pequeno mercado no Brasil. A espirulina relativamente ainda não tem um grande percentual de vendas, mas nós estamos ansiosos que esse mercado se desenvolva e que traga realmente um volume de venda satisfatório. Lá procuramos sempre adaptar os nossos processos o mais próximo possível do natural, né, usando uma alimentação diferenciada para a espirulina, para que a mesma possa ter toda essa notoriedade biodinâmica, né? E temos procurado, de todas as formas, melhorar muito o processo, né, do controle de qualidade, a questão da logística, que é muito difícil, a gente está muito longe dos centros urbanos, e estamos ansiosos, né, de que isso realmente venha se concretizar, e em breve a gente possa ter realmente um mercado potencial de consumo e a gente possa realmente ampliar os nossos horizontes de produção.